José Simón. Buenos días, Megali. Alvorada, Mr. President. Acorda, galera amada. Bom dia. Todo mundo tá fora da cama. Bom dia. Porque, atenção, já temos dois breaking news. Epa. Buemba. Epa. Presidente do Senegal assume cargo e apresenta duas primeiras damas. Opa! Já pensou duas janjas? É legal ser presidente em Senegal. Pensou duas janjas? Ah, é, tem que ver. Depende. Mas ele tá certo, sabia? É. Por quê? Porque um amigo meu me diz sempre o seguinte: se monogamia fosse normal, não teria tanto motel. Esse aí é poliglota, né? Ué, mas tem gente que usa motel pra ir com a companheira também, eu tenho uma amiga mesmo que ela diz que é monogâmica preguiçosa. Ela tem preguiça de arrumar outro. É monogâmica culposa, né? Uhum. Monogâmica culposa. Sem intenção de selo. É falta de tempo mesmo. Simón, temos mais breaking news. Buemba. Até os fugitivos de Mossoró foram presos. E o Bolsonaro... Nada. Aliás, os fugitivos de Mossoró, rapaz, tem um ali que eu tive pesadelo com ele ontem. Fez demonização facial, parece, não é? O cara já tem cara de brabo. E eles gostam de usar a camisa de marca falsa. É. Aquelas camisas da escrito Vuitton. Vitão. Mac capeta. Simón, e o Bolsonaro, ele foi vaiado numa cerimônia. Menino, você viu que ele foi ontem vaiado em restaurante Goiânia. Ele tá com a popularidade em baixa, hein? Em Goiânia, jamais imaginei. É. Não é que é o centro do bolsonarismo, né? É, ali é a Disneylândia do bolsonarismo, né? É, exatamente. Aí... Bem, eu tenho aqui a sonora, vamos ouvir para dizer, não, você está inventando. Não. Vamos? Vamos ouvir. Ladrão! Vai para cadeia! Não vai para cadeia! Não vai. Vai estar preso antes. É liso. Vai pra cadeia, não vai. Mostra o rapazinho cadeia, sentado ali, né? Vai. Só agitando. Simón, mas o cara que filmou, você viu a imagem? O cara que filmou, ele filma ele mesmo, né? Uh-huh. Ele tá bem na miúda ali, né? Tá. É, pra provar que é ele. Ele filma ele em primeiro plano. Esquerinho, né? E o Bozo entrando... No restaurante sendo vaiado. Vai pra cadeia. Ele filma ele olha pra um lado, olha pro outro. Vai pra cadeia, mas os ministros do Supremo falaram que não tem clima. Não tem. Pra prisão imediata do Bolsonaro. Agora é o clima-tempo que resolve. Tem que criar uma ambientação. Não, hoje tá muito calor, não vamos prender, não. Calma, Simón, a gente tem que curtir as preliminares. Que é muito melhor. As audiências preliminares. Ô, Simón, e o Paulo Guedes reapareceu? Sim, lembra dele, do ex-ministro Paulo Guedes? Lembro, opa. Do Naufraguedes. É. Obriguedes, Paulo Gado. Obriguedes. Quando aumentava o preço, a gente dizia Obriguedes. Então, Paulo Gado, sim. Então, aqui o site do Léo Dias mostra que o ex-ministro Paulo Guedes se envolveu em discussão no meio da rua. Não. Estava fazendo o jogging no Leblon. Quando teve uma confusãozinha aí. Mas ele é tão ponderado, gente. No jogging no Leblon? Não é dele. Não é perder verdade. A paciência. Então, calma, e temos o vídeo? Temos. Opa. Vai botar o dedo na cara da sua mãe. Rouba bastante. Que isso, cara? Vai fora, sobe daqui, seu demônio. Caraca!
E aí o Paulo Guedes chama a mulher de rouba muito, de ladra, né? Sim. E conhece? Sai daqui, seu demônio. É, também. Ah, cada vez mais down na rede social. Leblon já foi mais bem frequentado. Não, Leblon mesmo. O que fizeram com o meu Leblon? As pessoas têm memória. Tem. Entendeu? Tem memória, não é assim, não. Às vezes parece que não. Ô, Simão, separamos um meme pra encerrar a semana? Sim, eu mandei até pra vocês, não mandei? Mandou. Então tá aqui. Vamos ver. Macron. Pão francês. É bonito, cara, é bonitão. É bonito mesmo. Tem que admitir. É bonito mesmo. É charmoso, viu? Lula que o diga. É, não é à toa que o Lula apaixonou. É, exatamente. Pão francês. Macron. Pão que o diabo amassou. Bolsonaro. Também não perde uma, presidente. Hasta segunda, presidente. Hasta segunda, minha gente.